Já escolheu os filmes que vai conferir nos cinemas em maio? Dá só uma olhada nas principais estreias desse mês. Em A Autópsia, pai e filho que comandam um necrotério no interior recebem um corpo sem identificação. Na mesma noite, eles se deparam com eventos inexplicáveis que podem estar ligados à jovem falecida. Uma coisa é certa, você não vai para nenhum lugar. Para quem curte animação, Rock Dog é uma divertida aventura sobre um cachorro que tem o sonho de ingressar no ramo musical e se tornar um sucesso. O Sr. Scattergood falou para eu não desistir e nada vai me deter se eu... No cinema nacional, o destaque vai para três longas de gêneros diferentes. Um terror, um drama e um documentário. A superprodução O Rastro é um terror cheio de sustos que se passa em um hospital público e conta com Rafael Cardoso e Leandra Leal no elenco. Então você vai me tirar daqui? Você tá com medo? Paredes estavam fazendo um barulho muito estranho. Já o documentário Todas as Manhãs do Mundo fala sobre as diferenças entre espécies de animais, plantas e o funcionamento do ecossistema com as narrações de Ailton Graça como o Sol e Letícia Sabatella como a Água. E o drama Por Trás do Céu conta a história de uma jovem sonhadora que mora em um lugar cheio de pobreza e que decide ir para a cidade grande em busca de uma nova vida. O mês de maio ainda conta com as estreias do novo filme da franquia Alien, com direção de Ridley Scott, do elogiado suspense que conquistou a crítica Corra, do drama histórico Real, O Plano por Trás da História, e da aventura Piratas do Caribe, A Vingança de Salazar. Monte sua programação e bons filmes!